princípio era o Verbo, e o Verbo era Deus. Todas as coisas foram feitas por Ele, e sem Ele nada se fez. Nele estava a vida e a luz dos homens. Quando o Verbo se fez carne, houve um homem enviado por Deus, cujo nome era João Batista. Ele veio para testemunhar a luz verdadeira. E este é o testemunho de João. Ele pregava no deserto, ao longo do rio Jordão. Ia ter com ele toda a Judéia. E todos eram batizados. João Batista pregava o arrependimento para o perdão dos pecados. Diante do testemunho dele, os judeus mandaram de Jerusalém sacerdotes e levitas para que o interrogassem. Quem é você? Eu não sou o Cristo! Então você é Elias? Não! Então você é um dos profetas? Não! Nos diga afinal quem é você, para que possamos dar uma resposta àqueles que nos enviaram. Eu sou a voz que clama no deserto. Endireitai os caminhos! Como disse o profeta Isaías. Como então você batiza, se não é Cristo, nem Elias, nem profeta? Eu batizo com água, mas no meio de vocês está quem vocês não conhecem. Quem é você? Será mais poderoso do que eu. Eu não sou digno de amarrar suas sandálias. Na manhã seguinte, João viu a Jesus, que vinha até ele para ser batizado. E João o batizou. Neste momento, o céu se abriu e o Espírito Santo desceu sobre ele. E ouviu-se uma voz do céu, que dizia: Este é meu Filho amado, em quem coloco todo o meu amor. E logo, o Espírito o levou ao deserto, onde Jesus jejuou e orou durante 40 dias e 40 noites. Tem fome? Não percebe que está sofrendo? Por nada. Pai, proteja-me. A quem tanto chama que não responde? Quem é seu pai? Quem é você? Jesus de Nazaré. Sou eu. Ele se diz o Filho de Deus. Fala que é o pão da vida. O teu povo e o chefe dos sacerdotes estão entregando você para mim. Salve, rei dos judeus! Vejam, aqui está o homem! Crucifique! A cruz! A cruz! Crucifique! Perdoai-os, eles não sabem o que fazem. Não tenham medo, ressuscitou como havia dito. Amem uns aos outros como eu os amei. Façam isto em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.